Contaminação. Pegando C. Peguem os objetivos. O inimigo pegou alvo. C obtido. Peguei. Inimigo manobrando. O inimigo pegou o B. Hã? Aí lá, pôs ele aqui. Ah, preciso ficar na minha café. Solicitando avião espião acima. Acabei com ele. Ameaça derrubada.
Alvo eliminado. Mudando de lado. Assegurem o objetivo. Lançando granada de fragmento. O inimigo pegou o C. Isso é bom. A assegurado. Chegando o fragmento. Avião espião hostil estabelecido acima. Avião espião inimigo localizado. O inimigo pegou o Bravo. Avião contra espião inimigo chegando. Tá, tem artilharia nas minhas coordenadas. Helicóptero de ataque pronto para mobilizar. Helicóptero de ataque iniciando ataque terrestre. Várias baixas pela artilharia. Mulher inimiga neutralizada. Atenção, napalm a caminho. Peguei ele. DXR, inimigo detectado. Helicóptero de ataque neutralizado pelo inimigo. Avião espião hostil estabelecido acima. A vitória está próxima. Vamos selar essa e ir para casa. Torreta sentinela hostil ativa.
hostil estabelecido acima. Não tem mais jeito de virar. Vamos recuar. Hostil abatido.